Thank you.
Olha a beleza desse lugar, maravilhoso, né? A beleza deste lugar. Aqui existe um parque aí atrás, eu até pensei de subir o drone aí, mas o vídeo vai ficar muito comprido. Mas tem uma visitação lindíssima aí atrás, muito bela. Época de Natal, então isso aqui fica fenomenal. Mas para eu subir o drone aí, eu vou ter que fazer um outro vídeo separado, porque vai ficar muito comprido aí, fica ruim. Então esse museu é dedicado todo aos imigrantes, né, holandeses que vieram para o Brasil, né, e se estabeleceram aqui na cidade de Carambeí, né? E aqui também funciona um local para degustar tortas, comidas típicas, né? Então olha aí, né, os móveis da época, né? Olha que interessante, lá tá a máquina da datilografia, o rádio, o telefone, que era da época lá. Muito legal isso daqui. Olha a televisor, gente. Como que esses holandeses passavam, né, o tempo deles, né,
para relaxar e tudo mais, né? Leituras, enfim, os livros aqui, né? Livro, olha aí a capa do livro, em holandês, né? Quem sabe traduzir aí? Traduz aí, ó, o que que é o título do livro aí, manda para nós, que nós não sabemos não. Nossa, muito legal. Outro móvel aqui interessante, né? Uma espécie de uma radiola, né? Da época. Espelho, como que era. Interessante demais isso daqui.